Boa tarde, pessoal. Quem gosta aí de ver coisa bonita, sabe que eu só mostro coisa bonita, né? Pois é, hoje eu tô aqui em Brejetuba, na casa, né? Que ela mora aqui, na casa da Greciane e do Maciel. E eu vou mostrar para vocês, vou fazer dois vídeos. Espero que sejam dois. Primeiro eu vou mostrar o trabalho que ela faz com pneus. Já estive aqui outras vezes. E já mostrei para vocês o trabalho que ela faz com pneus, mas ela também tem assim, ó, plantas lindíssimas. E a novidade aqui para essa, olha, tá vendo? É de fácil acesso, já viram, né? A novidade para hoje são aqui, ó, esses lindos cactos, rabo de macaco. Esse aqui eu acho que é rabo de rato, né? Pendurados ali. Que é uma alteração recente do jardim. Mas eu vou mostrar o trabalho. Esse trabalho aqui, gente, ó. Ela faz essa arte com pneus. Tá vendo? Que lindíssima essa arte dela, né? Arte de jardim. Ela me disse que hoje ela não tá tendo muito. E sabe por quê? Graças a Deus, diz ela que a saída tá sendo muito boa. Isso a gente fica feliz, né? Quando eu passei aqui nessa avenida uma vez. E me encantei com colorido, esse trabalho de floreiras coloridas e tal. Me encantei e vim aqui. E então eu creio que muitas pessoas também se encantam. É uma forma de reutilização. Deixa o jardim mais bonito de forma sustentável, porque essas floreiras vão durar muito mais tempo. E eu vou mostrar para vocês como é, o que que ela tem aqui. Hoje, tá? E depois eu faço um vídeo só das flores. Então vão lá embaixo, vão andando por aqui, ó. Tem floreira de diferente tipo. Tem essas daqui que parece uma xícara. Agora eu tenho visto que ela tá fazendo bem essa aqui, ó, com detalhezinho do coração na borda, tá vendo? Ela tem forro, fundo, né? E deixa o jardim mais bonito. Eu tenho uma floreira lá que eu comprei aqui com ela. Olha essa xícara, que linda. Olha, tá vendo? Eu não vou falar preço, gente. Eu vou deixar na descrição do vídeo ou no primeiro comentário o contato dela. E aí vocês entram em contato e perguntam. Só posso adiantar algumas coisas assim, ó. Ela não faz entrega. O endereço é aqui em Brejetuba, no Espírito Santo. Para quem conhece aqui e quer se localizar. É uma cidade depois de Venda Nova do Imigrante, tá? É bem, você sai da BR-262, é bem pertinho depois da BR-262. Olha que lindinho esse carrinho. Agora vamos ver as coisas que tem aqui, ó. Vamos lá. Caso eu esqueça de deixar o telefone, vocês me peçam que aí eu coloco, tá? Olha, o pocinho. É muito bem feito as coisas dela, sabe? E aqui são as peças que tem. Ela disse que está com poucas peças porque ela não dá conta de fazer. A floreira que eu tenho lá é parecida com essa, ó. A que eu comprei dela. Ó. E ela forra o fundo. Eu senti diferença de uma que eu fiz assim, eu e minha amiga viramos um pneu e fizemos, né? Só que a gente não colocou fundo. E aí, gente, o que que acontece? O mato colocamos no canto lá do jardim, né? O mato acaba entrando e se misturando lá com a planta que você plantou e ele toma conta. E na hora de fazer manutenção da planta é difícil. Então eu gostei dessa dela. Porque como eu uso terra do quintal lá no sítio, com certeza tem matinhos, né? Mas são aqueles matos mais menores que você vai tirando com a mão, arrancando com a mão. Mas nessa floreira sem fundo, igual eu falei com vocês,
que acontece? O mato vem por debaixo e ele já vem com a raiz bem profunda, né? Esses matos assim, ó, a grama, e ele entra por debaixo e aí fica difícil da gente tirar. Então eu gostei muito e eu creio que cada um no seu trabalho, no que faz, tem que ser valorizado. Você quer, você pode, você sabe fazer um negócio assim, você faz, né? A internet hoje tem de tudo, você pega as informações lá e você pode fazer. Mas se você não sabe fazer, você tem que valorizar o trabalho do outro, se você gosta, né? E não estou dizendo que todo mundo tem que gostar disso aqui também não, né? Tem gosto para tudo nesse mundo. Para tudo. Por isso que o nosso mundo tem de tudo. Olha o que eu achei aqui no chão. Gente, quem lembra? Olha, ela já tá fechando sozinha, olha. É a que eles chamavam de... Deixa o ônibus passar. Eles chamavam de dormideira. Ih, eu já cantei muito para essas bichinhas dormir. Olha. E essa florzinha é dela. Olha que coisa linda. Aí, todas dormindo. Vou deixar todas dormindo. Se tinha que dormir, levar o barulho do trânsito aqui. Mas não tem como. Eu amei esse beijo aqui, pintar o gado. Olha só, que lindíssimo. Então, gente, volto aqui outra vez para mostrar mais coisas aqui do jardim do jardim não, né? Do trabalho da Greciane. E agora eu vou fazer, ó, lá na frente é o jardim dela e ela tem plantas para venda. Eles também mexem com vendas de plantas. Olha o tamanho dessas suculentas. Um haste floral enorme. Ei, bichinho! Um bicho do pescoço grande. Então agora eu vou mostrar para vocês. Vou até ali, né, mostrando as plantas que tem desse lado e depois eu faço outro vídeo só com as flores lá da frente e a estufa que ela tem à venda. Faço o vídeo da estufa. Vamos melhorar aí a organização das palavras. Com as plantas, com as flores suculentas que ela tem à venda na estufa. Tá bom? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Que vocês fiquem comigo pro próximo vídeo, tá? Que Deus abençoe o dia de cada um de vocês. E eu vou lá, próximo vídeo. Vamos comigo? Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.